quer o piqui, conservar o piqui na geladeira e ele não amargar, você faz assim, você pega, lava ele bem lavadinho, igual tá, lavadinho. Aí depois coloca na panela, deixa ferver. Quando começa a ferver, não, quando começar a ferver, você desliga. Desliguei agora, ó. Aí depois você escorre, põe para secar, coloca no saquinho e coloca na geladeira. Ele não amarga, fica mais de ano na geladeira, no congelador.